Queremos agradecer aqui a vocês que estão presentes, estão ligados online, falando para vocês que estão tentando fazer o programa da melhor maneira possível. E estamos hoje aqui com uma programação especial, bem light, e pela sugestão de vários internautas que nos mandaram sugestões, nós fizemos uma pesquisa em relação a fotossensores, se seriam multados ou não, quando você fosse fazer, passar no sinal vermelho que tem um fotossensor, para não ser multado. Nós também teremos um momento onde podemos refletir um pouco sobre as 13 regras de um mal associado. Se você participa de um motoclube, de um motogrupo, e quer saber mais sobre isso, nós iremos comentar aqui um pouco. Também nós vamos ter um vídeo para você curtir a vida de moto. Como deveria ser? Desacelerando ou acelerando? Que você possa estar conosco nesse período agora, tentando aprender, tentando curtir esse momento conosco. Olha, será muito bom. Nós entrevistamos na semana passada o Zelson e o pastor André, lá de Brasília. Infelizmente, por problemas técnicos, não deu para poder gravar e colocar no site a programação da semana passada. Mas hoje estamos fazendo de outra maneira e queremos que, ao final desse programa, no outro, na manhã mesmo, ele já estará no ar no nosso site e você poderá assistir. Se você não estava online, você poderá assistir. Não esqueça, toda quarta-feira, às 20h15, estaremos no ar. E você poderá conversar conosco no chat. Só é entrar, nós estaremos aqui ao vivo, tentando participar com você. Eu me chamo Jaime Ferreira, sou dos motociclistas cristãos. E estamos no dia a dia, tentando fazer uma coisa social, uma coisa viável. Não basta ser só membro de um motoclube ou presidente de um motoclube. Nós temos que agir para que haja mudança em todas essas coisas. Inclusive também comentar um pouco sobre a notícia principal, sobre Osama Bin Laden, sobre o que está acontecendo no mundo em relação ao cristianismo, em relação ao que fala a Bíblia. Nós estaremos aqui ligados com você. Muito obrigado porque você está chegando. Muito obrigado porque você chegou. Será um prazer estar junto com você. Nós queremos agora iniciar o nosso programa com a pesquisa que nós fizemos. Nós fizemos um levantamento e vendo no nosso dia a dia, não só aqui em Fortaleza, Ceará, mas também na sua cidade, onde você estiver ligado conosco, não sei se a dificuldade é a mesma, mas aqui em Fortaleza, as pessoas não abrem, não saem da frente para uma ambulância, para uma polícia, para um bombeiro, se ele tiver no sinal vermelho, com um sinal que tem um fotossensor. Então, as dificuldades de poder ultrapassar, de poder saber se vai ser multado ou não. Então, hoje, nós teremos só entrevistas com motoristas. E depois, na próxima semana, você poderá ficar ligado, nós iremos procurar autoridades para podermos perguntar sobre isso. Outras sugestões você poderá dar, só nos mandar através do e-mail e nós iremos fazer uma reportagem, aquilo que você queira. Por isso, curta aí e veja, estaremos prontos no chat para lhe responder alguma coisa. E se você sofre disso,
que você possa nos dar uma ideia também de como melhorar e com quem falar. Vá lá, curta a entrevista. Estamos aqui na Avenida Bernardo Manuel, no cruzamento da Benjamin Brasil. Vamos entrevistar alguns motoristas em relação a passar no sinal vermelho quando tem ambulância ou polícia correndo e precisando ultrapassar. Será que ele vai ultrapassar o fotossensor ou não? Mesmo ultrapassando, ele vai ser fotografado, ele vai ser multado. Poderá recorrer essa multa na AMC ou não? Por isso, vamos ver que cada um fala e dá a sua opinião. Qual é o seu nome? Heróis. Heróis, quando tem uma ambulância ou a polícia atrás de você em um sinal que tem um fotossensor, o que é que você faz? O que é que você acha? Como você acha? Puxa para a esquerda para ele conseguir passar. E se ele não conseguir passar, você ultrapassa a faixa mesmo com o fotossensor? Não. Por quê? Vou ser multado. Qual que vai ser multado, é? Ok, por favor. Como é seu nome? Mendes. Quando, por acaso, você está no sinal onde tem um fotossensor e vem a polícia ou a ambulância atrás, como é que você faz? Como é que você age? Rapaz, a tendência aqui é tirar para ele sair. Agora, se tiver espaço, se tiver obstrução, eu não posso. Infelizmente, aí eu fico na situação. Eu queria até que me explicasse essa situação. Se você passa, você... Por que você não passa, então? Resultado. Aí é a multa. É isso que nós queremos discutir. Eu também queria saber. Então, você não passa porque é multado. Ok, obrigado. Hein? É, cara. Dá preferência. Você ultrapassa o sinal vermelho com o fotossensor? Não. Por quê? Porque eu vou pegar uma multa. Você vai pegar a multa. Então esse é o nosso questionamento. Quer dizer que você não passa porque vai pegar a multa. Não, mas no caso eu faço isso para mim ir para o acostamento, entendeu? Certo. Valério, quando você está no sinal que tem a fotossensor, que tem ambulância, está vindo ambulância ou polícia, como você acha? Deixa passar. Vamos dizer que é o seguinte, esteja desse jeito assim, o sinal vermelho com quatro sensores. Como é que você faz? Eu vou pegar uma multa, né? Então você continua aqui por causa da multa, é? Exato. Você não libera. Exato. É isso? Não. Tá ok. Eu obrigado. O canteiro dá um espaço pra passar. Eu vou, né? Se não, eu tenho que passar, porque se ela vir aí... Você passa com o sinal vermelho. E o quatro sensores? Aí complica, eu não sei o que fazer, só tá na hora. Tá. Você tá vindo num sinal onde tem fotossensor. É. Vamos dizer que tem uma ambulância ou a polícia vindo. Como é que você faz para resolver o problema, para sair da frente, para que ele possa passar? Ele tem que avançar até dar passagem para ele, que é aqui pro lado não tem. Tem que avançar. Avançar. Tem o fotossensor, e aí? Você pega, né? Vai ter que recorrer. Você sabe que recorrendo a emissão não adianta nada. É. E aí, fica com a multa? É jeito, né? Mas já até de recorrer assim. Mesmo sabendo que não tem jeito, ele até de recorrer porque foi por uma razão de sobrevivência. Opa. Como é seu nome, por favor? Julião. Julião, você está na situação na frente do sinal com o fotossensor. Vem a polícia ou a ambulância atrás. E aí, como é que você vai agir? E tem uma fila de carros atrás de você. Qual a sua posição? Como é que você faz? Mas eu tento da melhor forma possível afastar, né? Mas hoje em Fortaleza, a gente vê que é muito difícil a gente dar essa passagem porque o trânsito é muito complicado. Entendeu? Mas eu sempre tento afastar. E você vai passar no sinal vermelho? Não. Como é seu nome? Juslan. Você está numa situação onde tem 3, 4 carros atrás de você, vem uma ambulância. Você está no sinal e tem um fotossensor. Como você agiria? Rapaz, é melhor passar no sinal, né? Você vai passar no sinal? É. Você vai ser fotografado. E aí? Mas ajudei uma pessoa. Hã? Ajudei uma vida. Mas vai pagar uma multa. É, porque é isso. É? Como é que você vai? Vai recorrer? E qual é a mesma opção, né? Que tinha que fazer. É? Aí você vai ultrapassar o sinal vermelho. É. E aí, você vai ser fotografado. Vai ser multado. E aí? Pagar a multa. De lá para a derribagem, né? E vai recorrer como? Porque naturalmente essa foto vai dar ambulância também atrás de mim, né?
se ele vier com 5 passageiros junto no carro atrás. Você acabou de verificar que as coisas não são como se pensa. Aquele que está sendo o motorista que está na frente, ele vai ser multado. Infelizmente, aqui em Fortaleza, a MC, ela faz com que não há maneiras de você recorrer dessa multa. Você vai alegar que ultrapassou o sinal vermelho por causa da ambulância, mas não vão aceitar as desculpas ou a sua argumentação para que possa ser retirada a multa e os pontos da carteira. Hoje, nós estamos num período onde os valores estão muito invertidos. As pessoas parabenizam aquelas que são honestas e querem fazer as coisas certas. Alguém acha um monte de dinheiro, procura alguém para devolver. E é feita uma festa, e é feita reportagem. Olha, os valores estão muito invertidos. Ele não é para fazer festa, é um costume que nós deveríamos estarmos presentes, estarmos cientes de nossa vida, de termos honestidade, de sermos sinceros, de poder apresentar as coisas certas e não as erradas. As erradas estão se tornando corriqueiras. Os valores estão sendo perdidos. A multa, ele pode estar até lutando pela vida, como um falou, mas ele vai ser multado. A palavra que se vai defender de alguma argumentação de multa para a MC não interessa em nada. Já foi flagrado, já foi colocado a multa, já foi fotografado, então não tem como mais se desfazer ou voltar o tempo para fazer isso. Olha, essa reportagem nós iremos levar para a TV Verdes Mares como sugestão para que possa buscar as autoridades e tentar mostrar isso de uma forma diferente, onde nós possamos, através da nossa palavra, estarmos conscientes de que nós fizemos a coisa certa. Precisamos mudar esse comportamento. Assim também, como motociclista, eu posso mudar o comportamento onde falamos muito sobre diferença de motoqueiros e motociclistas, mas sempre alguns motociclistas infringem a lei seca, 11.705 de 2008, e reinfringimos, e sempre falhamos, sempre descumprimos isso, onde... Para que existe lei? Se a lei existe, é porque alguém transgride. A lei só existe porque alguém transgrediu. Se ninguém transgredisse as leis, ou se ninguém transgredisse o dia a dia, não haveria leis. A lei existe para aquele que é errado. E nós estamos vendo mais coisas erradas, mais impunidades. E temos que mudar esse comportamento. Principalmente nós, que somos motociclistas, que mesmo tendo que fazer um retorno mais longo, temos que fazer um retorno mais longo do que poder burlar e cortar o caminho de uma maneira irregular. Esse é o nosso pensamento. E nós queremos modificar isso para que nós possamos melhorar a situação do trânsito. Você é um agente de mudança. Então, modifique isso, leve a ideia para outras pessoas, para que essas pessoas possam estar caminhando juntas. Nós queríamos pensar um pouco em relação a 13 regras de um mal associado. Mas antes, eu queria que você ficasse curtindo agora um clipe muito bom, que você vai conhecer uma banda sensacional, que você vai poder curtir aí, você podendo curtir e estar presente no nosso programa. Fica aí curtindo, até pensarmos um pouquinho.
adianta estar vestido de branco e ter no rosto um sorriso amarelo, se a paz não é um estado de espírito, se por dentro há uma grande interminável guerra. A paz não é o que se encontra no mundo. Que paz é essa que se arma pra guerra? Aonde está o fim da destruição? A ansiedade quer vencer o desespero do coração. Quero ouvir vocês cantando, vamos lá. Qual é o nome da paz? O nome da paz declarado na cruz, o nome da paz é Jesus. A paz não é o que se encontra no mundo. Que paz é essa que se arma pra guerra? Aonde está o fim da destruição? Ansiedade quer vencer o desespero